Lula dos Amantes. E o Lula maravilhoso assim de hoje. Um dia maravilhoso. Dia de realizar um sonho. E hoje o sonho está sendo realizado. Fazendo o autópsia dos filhos dele, eu quero dizer que, apesar de ter esse tempo todo juntos, eu gosto muito dele, eu amo. E esse momento é muito especial para ele, tá? Porque sempre foi um sonho dele realizar esse livro. Então, eu quero, nesse momento agora, fazer uma homenagem a ele, que sempre nós fazemos, tá? Espera ele um pouquinho ali, ele está escrevendo. Por favor, seu Adelino, aqui. Apesar que, né, como todo mundo diz, ele é um senhor bravo, né, que fica ali nervoso, mas nossa convivência já vai durar 15 anos. Então, esse momento, acho que temos que, para ele, se realizando o sonho dele, nós também temos realizado muitos sonhos juntos. Obrigado, tá? Olha só, como ela falou, eu também agora tenho que responder, né? Depois eu responder. Mas é o seguinte, toda panela tem sua tampa, né? Pois é. Você pode até improvisar uma tampa na outra panela lá que não seja dela, mas não vai dar muito certinho. Tem que ser a tampa dela mesmo. E essa aqui é a minha tampa, né? Bem amassadinha assim que nem eu, porque senão no caso não fica perfeito. Né? Gente, olha. Antes de mais nada, eu quero agradecer primeiramente a Deus, tá, por esse momento. Quero agradecer ao Jorge Medeiros, que foi através dele que eu cheguei aqui, que está sendo possível realizar esse sonho hoje, né, foi através dele. Jorge, obrigado, tá, fico te devendo essa. Agradecer ao Sérgio, a Fabiano, que trabalharam incansavelmente, né? Tendo, como diz, dificuldades, tendo pedras no caminho, mas eles foram, como diz, persistentes, trabalharam para que esse livro pudesse ser, para que esse sonho pudesse ser realizado hoje. Agradecer a todos vocês que estão aqui hoje, tá? Obrigado pela presença, jamais vou esquecer esse dia. E para ter certeza de uma coisa. Esse é o primeiro. Outros virão aí. Agora vocês vão ter que me engolir. Vão ter que me aturar. Tá bom, gente? Obrigado por tudo. Um abraço a vocês.